flex neles. Aê, ó. Flex deles. Presta, vou passar agora pra você. Aqui, ó. Pode pegar esse menor aqui, Rodrigo. Bicho muito grande. Olha o tamanho do xarel. Uhul. Olha aí, ó. O tamanho do bruto. Olha o dedo aí, ó, na lente, ó. Você filmou tudo com o dedo na lente. Aí, pessoal, olha o que tem aqui, ó. Ai. Aí, ó. Não aguento. Aí, pessoal, olha o tamanho, ó. Ó, pra vocês, ó. Caiaque, milha náutica. Dá liberdade pro bicho, hein. Filmar até. Pronto. Aí, pessoal, ó como o bichão vai embora, ó. Vai embora pro fundo.